Fala galera, beleza? Dinossauro Gamer aqui. Bom galera, tô num cenário diferente aqui, cara. Tô dentro do meu carro, que eu tô no centro, meu. Mas eu queria deixar minha opinião aí, galera, sobre esse anúncio que a Sony fez, né? Anunciou lançar o PlayStation Classic Mini aqui agora em dezembro, né? Desse ano ainda, né, meu? E pegou muita gente de surpresa, galera. Menos eu aí, né? Eu lembro que quando foi lançado o NES Classic Mini, a Nintendo anunciou, cara. Eu falei que várias empresas também, galera, pode ver meu vídeo, vou deixar na descrição aí. Eu falei que com certeza várias empresas vão copiar também a Nintendo, né? Porque na verdade quem começou foi a Atari, né, meu? A Atari que começou lançando o Flashback 1, Flashback 2, que eu até tenho o console aqui, eu mostrei pra vocês, né? E com certeza, meu, vai sair Dreamcast, futuramente vai sair, a Microsoft também vai lançar o Xbox Classic também, cara. Com certeza vai estar lançando, galera. Porque, cara, ele sabe que o público alto, né, meu, público nostálgico, somos nós, galera, da época de 1990, 2000, né, cara, que jogamos Super Nintendo, jogamos PlayStation 1, jogamos os videogames da Sega também, né, meu. Eu achei legal, galera, eu achei bem interessante, cara. Os jogos, né, por enquanto só anunciou que vai vir com o Final Fantasy 7, com o Tekken 3, com o Wind Arms, o Ridge Racer 4 também, e mais dois joguinhos lá que eu não conheço, né, por enquanto, galera. Eu espero que tenha, assim, o Gran Turismo, né, o Driver, com mais o Castlevania, né, que foi um clássico também, pelo menos o Resident 2 também tem que sair, né, meu, pra esse videogame aí. Com certeza, galera. E espero aí que, sei lá, cara, eu não sei, $99, né, que foi o anúncio dele, meu, eu acho que é um preço, assim, acessível lá nos Estados Unidos, né, galera. Com certeza, quando chegar aqui no Brasil, cara, vai custar o preço de um PlayStation 4, meu. Pode apostar, galera, que não vai sair por menos de R$1.200 a R$1.300, cara. Eu acho legal, galera, as empresas aí tá fazendo esses videogames, cara. Só que é aquele negócio, meu, são consoles para colecionadores mesmo, né, meu? São chamados caça-níqueis, né, meu? Que eles querem vender, porque eles não conseguem. Você vê que a Nintendo tá tentando tá banindo sites de emulação, né? E eles estão tentando de alguma forma, cara, ganhar dinheiro, lucrar com aqueles consoles com aqueles jogos, né, das antigas, né, meu? E porque eles sabem que tem muito acesso aí, muita pirataria, muito emulador, né, meu? E eles querem dar um jeito, galera, de vender. Tanto na loja virtual, quanto na Steam. Vocês veem aí que tem pra vender, cara. Já no PlayStation 4, na PSN, se eu não me engano, já tinha o Final Fantasy 7 pra vender, o Wind Arms. É só vocês procurar lá, galera, vocês vão ver, meu. Então, muitos aí criticavam, né? Falavam assim, ah, é besteira de ter retrocompatibilidade, né, o PlayStation 4, cara. Na minha opinião, galera, eu sempre fui a favor, cara. Sempre achei que a Sony devia liberar, né, meu, a retrocompatibilidade aí com PlayStation 2, PlayStation 1, né, meu, pra gente tá jogando jogos antigos, né, meu. Mas é isso aí, galera. Eu achei legal aí da parte da Sony, cara. Espero que a Sega, depois que lance aí o Mega Drive, que ela anunciou que vai lançar, né, meu, espero que lance também um Sega Saturn ou um Dreamcast. E essa aí foi a minha opinião aí, galera, desse lançamento aí, né, que pegou vários de vocês de surpresa, menos eu, né, meu. Que a SNK também tinha lançado aí, né, faz pouco tempo, o Neo Geo Mini também, o Super Nintendo Classic Mini também foi lançado aí. E eu já esperava, cara, com certeza ia virar moda, né, galera. Faça seu comentário aí, galera, o que vocês acharam aí, qual que é a opinião de vocês também. Eu achei bem legal, galera. Mas com certeza só vou comprar quando abaixar bem o preço, galera. Bom, galera, pelo que deu pra ver ali, né, meu, vai vir com dois controles modelo antigo, né, sem o analógico, vai vir com entrada HDMI, entrada pra cartão SD também, né, com certeza vai dar pra desbloquear, né, galera. Minha dúvida, cara,
vai ter que virar de ponta cabeça, galera, quando dá problema, meu. Você lembra da época de locadora que tinha que virar ele de ponta cabeça? Então, brincadeira, galera. Mas vai ser legal, cara. Eu acho que vai ser legal, galera. Com certeza aí muitas pessoas aí vai comprar, né, meu, pra relembrar aí. Tem vários amigos meus que compraram, né, o NES Classic Mini. Outros compraram o Super Nintendo Classic Mini. Pra quem é colecionador mesmo, com certeza vão estar comprando, cara. Eu mesmo, galera, espero baixar bem o preço, meu. Eu não sou de ficar comprando tudo que sai assim, meu. Principalmente por causa do dólar tá alto, né, meu. A economia no Brasil também não tá tão boa, né, meu. Então, galera, isso aí é a minha opinião aí sobre o PlayStation Classic, esse anúncio aí, né, que eu já tava esperando já. Espero que vocês tenham gostado do vídeo aí, galera. Deixa seu like, comenta se vocês vão comprar, se vocês vão preferir comprar o PlayStation 4 ou o PlayStation 1 mesmo. Beleza, galera? Falou, até a próxima, abraços e tchau!